E para a gente entender esses possíveis reflexos na CPMI, na política nacional, eu converso agora por videochamada, com o cientista político Cláudio Couto, da Fundação Getúlio Vargas. Obrigado por nos atender, professor. Boa tarde. Obrigado, eu que agradeço pelo convite. Prazer estar aqui com vocês novamente. Queria começar com a sua avaliação sobre essa CPMI. Quem é que pode ganhar, quem é que pode perder a partir do início desses trabalhos? Olha, acho que a gente precisa ver um pouco o contexto da CPMI para poder perceber quem são ganhadores e perdedores, né? Primeiro, levar em conta que para o governo não interessava instaurar essa CPMI. E por quê? Sendo que o governo é que foi vítima lá dos atos do 8 de janeiro. Porque as CPIs, de um modo geral, sejam mistas como essa CPMI ou CPIs de uma única casa, elas são um pouco como um buraco negro, né? Elas absorvem energia à sua volta. E aí, consequentemente, acabam por prejudicar o andamento normal do processo legislativo, a aprovação de outras matérias. E a gente sabe que o governo tem uma agenda muito pesada no legislativo. Tem agora a questão do marco fiscal, um pouco mais adiante tem o problema da reforma tributária, tem, enfim, uma série de outras iniciativas que vieram por meio de medida provisória, outros que ainda tendem a surgir. Diante de uma agenda pesada como essa, fica mais difícil para o governo levar as suas coisas adiante, se porventura a gente tem ali uma CPI ocorrendo simultaneamente e atraindo a energia dos congressistas e a própria atenção da sociedade e do governo para esse outro tipo de atividade. Como é que então o senhor acha que o governo deve trabalhar para que a CPMI aconteça e ela possa também, né, ter esse apoio do Congresso na hora de defender os projetos dele, principalmente essa questão do arcabouço fiscal, por exemplo? Olha, primeiro se articular muito bem, né, com os presidentes das duas casas, né, com aqueles que controlam ali blocos parlamentares um pouco maiores. Acho que no caso da Câmara, muito claramente o Arthur Lira, que montou aquele grande bloco parlamentar, reunindo partidos da oposição e do governo, para poder colocar pessoas da sua confiança na CPI. Para quê? Para evitar muito ruído. Né, ter um presidente que conduz os trabalhos de forma serena, né, e ao mesmo tempo firme, né, porque senão a CPI vira uma bagunça. Ter um relator que não seja um relator que vai inventar uma história, sabe-se lá tirada da onde, né, que baseie-se em fatos, que procure colocar no relatório informações objetivas sobre o que efetivamente aconteceu. E, claro, né, tentando colocar na composição geral da CPI parlamentares que sejam ou afinados com o próprio governo ou, no mínimo, responsáveis pura e simplesmente, né? Porque aí, mesmo que haja aqueles que têm interesse de produzir muito ruído na CPI, que me parece foi a intenção original dos bolsonaristas ao proporem a organização dessa CPI, eles vão ter menos espaço para esse tipo de atuação. E aí gera menos ruído, suga menos energia do resto do Congresso, torna a CPI menos um circo que atrai demais a atenção da opinião pública, e aí, consequentemente, o resto da agenda governamental pode caminhar. Então, isso faz parte do próprio trabalho legislativo que o executivo vai precisar fazer para poder assegurar uma condição favorável à sua própria agenda dentro do Congresso, evitando o ruído na CPI e fazendo aí caminhar o resto da agenda em paralelo. E hoje a gente teve, né, o depoimento do ex-presidente Jair Bolsonaro falando sobre essa questão do 8 de janeiro, e a defesa dele disse que ele vai na CPMI caso seja convidado. Como é que o senhor vê a situação dele quando a gente fala dessas investigações dos atos golpistas e a própria participação dele, né, essa possível participação dele na CPMI? Olha, acho que não há muita escolha, né, para o presidente. Ele já foi chamado hoje, né, a responder à Polícia Federal pela sua atuação durante o processo eleitoral, mesmo no período pós-eleitoral, naquela postagem que ele fez ali depois da intentona do 8 de janeiro, fomentando ainda a desconfiança sobre o processo eleitoral brasileiro, mesmo sem apresentar evidências, né? E, claro, né, diante disso, ele deve ser chamado à CPI, porque, afinal, foram seus apoiadores lá que perpetraram o 8 de janeiro. Então, imagina-se que o presidente, que foi o principal fomentador desses apoiadores, tem algo a explicar e vai ser claramente convocado, não pelos bolsonaristas, evidentemente, mas pelos adversários de Bolsonaro, numa situação em que não acredito que ele terá uma posição tão confortável, né? Porque é um palco político, ele vai estar exposto, ele não vai estar num ambiente controlado, como muitas vezes tinha, por exemplo, em situações diante da imprensa, ali no chiqueirinho do Palácio da Alvorada, né? Quando se dirigia aos seus próprios seguidores e apoiadores. Ali ele vai ter que confrontar um time, né? Uma equipe de opositores fazendo a ele perguntas muito duras. Então, a gente precisa ver como é que ele vai conseguir se comportar nessa situação, né? Acho que tende a ser uma situação difícil para o ex-presidente,
tendo em vista o que foi o 8 de janeiro, o que foi também a sua conduta que produziu, né, que culminou no 8 de janeiro. Com a CPMI começando, né, provavelmente o senhor vai estar aqui de novo com a gente conversando, já espero aí na frente quando a gente tiver essa oportunidade novamente de discutir aqui no Boletim, tá bom? Vai ser um prazer, obrigado pelo convite, estou sempre à disposição.